Olá a todos, sejam bem-vindos. Hoje proponho uma receita de panquecas. As panquecas leves e fofas, que são uma excelente alternativa, seja para pequeno almoço, para um lanche. Vamos começar por peneirar a farinha, o açúcar, o fermento em pó e o bicarbonato de sódio. Juntamos o sal grosso. Aqui temos o nosso leite com 3 colheres de sopa de vinagre de vinho branco. Podem usar ou vinagre ou sumo de limão, isto em substituição do buttermilk. Antes que me esqueça, depois de juntarem o vinagre com o leite, devemos deixar repousar entre 5 a 10 minutos. Vamos adicionar a manteiga derretida, que já temos aqui. E as gemas, 2 gemas. Vamos mexer bem. Vamos agora adicionar o preparado líquido aqui ao preparado sólido e vamos mexer bem. Falta apenas bater as claras em castelo e envolvê-las aqui no nosso preparado, que é o que vamos fazer em seguida. Vamos agora envolver as nossas claras delicadamente, sem mexer demasiado, apenas o necessário. Como podem ver, a nossa massa está pronta e vamos agora deixá-la descansar. Vamos agora cozinhar as nossas panquecas. Vou colocar aqui um fio de azeite virgem extra. Vamos deixar cozinhar 2 a 3 minutos deste lado. E depois, ao virar, mais 1 a 2 minutos.
Vou agora finalizar as nossas panquecas, começando por colocar um pouco mais de manteiga. Isto vai as tornar mais suculentas, mas claro, isso aí já depende do gosto de cada um. Já o mel de rosmaninho aquecido vai ajudar também a derreter ligeiramente a nossa manteiga. E pronto, espero que gostem da sugestão de hoje e bom apetite!